you're voguing femme, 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 just to get those sense, sense, sense. You're the creme de la creme, creme, creme. I want you to stop. E o nosso assunto agora é dança. E o convidado que está aqui conosco há 13 anos é dançarino de jazz, balé clássico e contemporâneo. E há 5 anos, professor e coreógrafo. Estou falando de André Monteiro. André, bem-vindo ao Arte e Cultura Mato Grosso. Muito obrigado, o prazer é meu de estar mais uma vez aqui. Tá mostrando meu trabalho e mostrando essa cultura maravilhosa que é a arte da dança. Lindo. Para aproveitar, começarmos um pouquinho, como é que a dança entrou na tua vida? A dança entrou na minha vida aos meus 15 anos, quando eu conheci a academia do Paulo Medina, que é a Voo Livre, que eles estavam lá na Casa Cuiabana, e ele me passou esse aconchego que a dança dá para os artistas. E aí eu também descobri um talento que eu achei que eu não tinha, que era a dança. Você criou o grupo Power Heels, que a essência é o estileto. Queria que você falasse um pouco desse grupo, falasse também quem está te acompanhando hoje aqui. Por favor, André. O Estileto Dance, ele veio, para mim, a forma da cantora Beyoncé, como a gente vê em videoclipes e tudo mais. Eu brincava na sala de aula com o salto das minhas amigas, das minhas colegas, e descobri que era uma modalidade. Fui pesquisar, fui estudar, vi que não é de agora, é de décadas atrás. Então, assim... O grupo surgiu num convite de uns amigos para fazer o Miss Mato Grosso. Eu tinha acabado de fazer um espetáculo de dança na companhia de... na escola de dança Alegro Estudo de Artes. E aí eu convidei alguns amigos e eles toparam e tiveram outro convite do Miss Cuiabá. E a gente acabou falando assim, vamos formar um grupo. Formamos um grupo e aí viemos, outras pessoas entraram. E aí eu tenho o Nil Cardoso, que trabalha comigo já tem um tempo, uns anos. E o Gabriel também, que já tem uns anos também trabalhando comigo. Você citou Voo Livre e o saudoso e um dos maiores nomes, Paulo Medina, da dança aqui no nosso estado. De certa forma, apesar de você ter contato com ele faz muito tempo atrás, ele te influenciou? Nossa, foi. Ele foi o início de tudo pra mim, né? Paulo Medina, como a gente sempre falava, era nosso talismã, nossa força. A gente poderia ir pra Rio de Janeiro, Curitiba, mas a gente voltava pra Voo Livre pra encher de energias e voltar pra fazer cursos pra fora e tudo mais. Minha primeira caminhada na dança foi com ele. Ele que me mostrou toda a arte da dança. Foi um mestre, um pai maravilhoso. Bom, vocês trouxeram uma performance pra gente. Sim. Eu queria que você falasse sobre ela antes da gente assistir e curtir cada movimento. A Dreams, da Jennifer Lopez, ela foi inspirada num momento onde eu tava renovando o meu grupo. A gente veio de umas renovações na vida que o grupo tava passando. Umas pessoas estavam saindo e outras estavam entrando. E aí eu... fiz toda essa roupagem com o pessoal, com a galera que tava comigo e tem uma essência de cada coisinha, de cada pessoa. Maravilhoso, então vamos assistir. Com vocês, André Monteiro, Power Heels, aqui no Arte e Cultura Mato Grosso. When you're voguing femme, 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 just to get those sense, sense, sense. You're the creme de la creme, creme, creme. I want you to stop. Clap, bitches, clap. Clap, bitches, clap. Snap, bitches, snap. Snap. I'm calling out legends, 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 and stars. Stars. I wanna see legends, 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 and stars. Stars. Hit the floor, girl. Stars and the secrets and the legends called. Jack's turning this to all out war. Cause here I come. Everybody wanna be a superstar, riding around in a rental car. I wanna see runway, I wanna see old way, I wanna see new way, I wanna see you play. Eating the runway, serving the runway, marching the runway, eat that runway. Eating the runway, serving the runway, marching the runway, eat that runway, walk. Agora temos a honra de receber um dos maiores nomes das nossas artes plásticas, Benedito Silva. Benedito, bem-vindo ao Arte e Cultura Mato Grosso. É um prazer e uma honra muito grande. Você é cuiabano e nos seus retratos, nas suas pinturas, você retrata o cotidiano e também um pouco do abstracionismo. Queria que você falasse um pouco do seu jeito de pintar. Então, sou um cuiabano nato, cuiabano e pé rachado, né?
nascido ali no Cochipó da Ponte. E nosso trabalho, nós foco nosso regionalíssimo, né? A arte popular brasileira, expressionismo. E também jogamos um pequeno traço de abstrato para que, por efeito de combinação, devido à nossa cultura aqui, nossa arte, nosso regionalismo muito forte, então eu procuro preservar, resgatar toda a nossa cultura, né? E colocar ela na tela como obra de arte, para ser preservada e apreciada pelo público também, né? Você é retrato cotidiano, né? Pessoa descansando em rede, o Ribeirinho com seus instrumentos. Você retrata um pouquinho da sua vida nas suas obras? Isso. Você falou a verdade, bem observado, né? Que de vida, isso é a nossa vida, né? Nós vivemos isso aí, né? Então nós retratamos o cuiabano descansando na rede, o pescador ribeirinho, né? As ceramistas, né? O artesanato. O cururueiro, o siriri, né? Todos esses tocadores de viola aí. E não falta nas minhas obras também a viola de coxa, que é a nossa raiz aqui em Cuiabá, Mato Grosso, né? Falar em Cuiabá, Mato Grosso, como é que você vê as nossas artes plásticas nesse momento? Qual a sua missão enquanto artista? O que é que você pensa disso agora? Então, o que eu posso dizer, por mais que nós estamos vivendo um momento da pandemia, a nossa arte, ela aqui é muito forte. Ela é rica demais. A nossa arte aqui, ela é bem representada. Em outros estados, em outros países, é muito bem representada. E com isso, mesmo com a pandemia, o artista não parou de produzir. Você vê nos grupos, os artistas estão lá postando obras novas. Acabou que eu terminei essa tela, terminei essa escultura, né? E o artista está produzindo. Então, a arte aqui, ela é muito forte, que a nossa cultura é forte. Então o artista, ele não para. Se ele parar, ele morre. Em determinado momento da tua vida, você fez parte do ateliê da Universidade Federal de Mato Grosso. Qual foi a importância para a sua formação, para o seu olhar também, para chegar a esse resultado tão bacana das suas obras? E também no começo, né? Eu comecei a pintar e me interessei um dia em visitar o ateliê livre da UFMT. Chegando lá, estava os cuidados de Dalva de Barros, Nilson Pimenta, em memória já, né? Que foi um grande orientador, professor. E ele deu um incentivo muito grande, né? Me deu um apoio. Vá em frente, é isso aí, as cores é essa aqui, os traços é esse aí, vá em frente. Então, isso aí nós fomos embora. Como até o dia de hoje. Seu pai foi um grande entusiasta, te ajudou muito, te apoiou muito no início da tua carreira. E eu queria que você falasse sobre isso e deixasse a sua mensagem enquanto alguém que influencia também novos pintores. Para quem quer começar, quem está começando, quem está fazendo esse trabalho, por favor. Então, o bom apoio tem que vir de casa, né? E o pai já tem a missão de sobre ensinar o respeito, a educação, a vivência, né? A integridade. E meu pai, ele foi um apoiador. Quando eu mostrei meus trabalhos para ele, ele acreditou. Comprou meus primeiros materiais, ajudou a vender as minhas primeiras telas. Então, com isso, ele deixou para mim assim uma lembrança dentro de mim, um ensino muito bom, e o apoio que ele me deu eu guardo até hoje no coração e na minha mente também. Benedito, muito obrigado por esse bate-papo. Eu, enquanto cidadão mato-grossense cuiabano, tenho orgulho de estar sentado aqui com você e de ter você entre a gente, das suas obras estarem representando tão bem nossa cidade, nosso estado, nosso país, mundo afora. Obrigado, vida longa ao seu trabalho, ao seu legado. E as portas estão abertas para o Arte e Cultura Mato Grosso, para você. E o que desejo para vocês aqui,
É um belo abraço a todos e parabéns por esse belo trabalho que vocês estão fazendo, tá? Sucesso e felicidades. Obrigado.